tivemos aqui um papo maravilhoso, a Diana Corso, Chico Sá e eu, três cronistas de procedência diferente, de estilos diferentes, e a gente acho que conseguiu levantar aqui para o público as coisas mais interessantes sobre esse gênero pelo qual o brasileiro é apaixonado. O brasileiro adora a crônica. Tem gente que diz que é um gênero brasileiro. Não é um gênero brasileiro. Assim como o futebol também não é. Mas alguém inventou a crônica lá fora. E aqui nós demos a crônica esse molejo, essa cintura que ela veio a ganhar. Eu acho que uma arte, pode ser considerada assim, uma arte brasileira. E eu, pessoalmente, sou muito esperançoso de que a crônica venha a ter novamente no Brasil momentos brilhantes como ela teve nos anos 50, nos anos 60. Na minha opinião e de muita gente, um grande momento da crônica brasileira, que você tinha atividade. Fernando Sabino, Rubem Braga, Paulo Mendes Campos, Antônio Maria, Vinícius de Moraes, Carlos Mundo de Andrade, Manuel Bandeira, Nelson Rodrigues, um monte de gente. Né? E essas são fontes que estão aí, que podem servir de inspiração para essas gerações novas, que vão dar o seu toque pessoal, moderno, 2012, não é? Mas, no fundo, os universos são aqueles mesmos, do humor, do lirismo, da observação da vida, da observação das pessoas, que isso sim são as coisas que fazem uma boa crônica. Eu acho que enquanto houver gente interessada no seu semelhante, no mundo em que a gente vive, vai haver bons cronistas.